mala. Fornecendo água. Você vai jogar com... Aí, o Ramiro... Bela viseira, hein? Bonita viseira. Olá pessoal, na verdade é só para deixar registrado aqui que eu fiz 2 horas de treino de jiu-jitsu intenso e eu vou jogar com o Luiz, tá? É só para de repente se ele ganhar, né? Aí depois eu vou falar para ele não ficar falando que eu arranjei desculpa, tá? É isso aí.
Tá legal, você gostou? Achei que era o nosso rosto. Ok, ok. Luiz! Eu já vou pegar o ganhador daí, é que deu, hein? De quem? Ó, ó. Ah, ele fecha a quadra no controle, coloca o ombro no queixo. Vídeo, seu idiota. We'll be right back.
Fazendo só uns vídeos hoje. Então faz a câmera lenta da cerveja escorrendo pela minha. Deixa eu sair daqui, né? Tá sendo bonito. Eu vou subir lá em cima, lá pra minha mão. Burro, né? Tá, eu também. Bom? Let's go!